been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui e eu vou trazer um torneio pra vocês hoje. Eu tô bolado, eu tô querendo usar o Kimimaro de... na nossa composição aí de lâmina. Então acho que vai ficar legal, mano. Vem comigo que eu vou fazer uma formação bem da hora agora pro Kimimaro. Eu vou usar o C também, moleque. Então vai ser o C, que todo mundo fala mal aí, fala que é ruim, fala que é uma bosta. Então a gente vai usar o C, já que o pessoal não gosta do C. Eu já cheguei a fazer uns sábios com ele. Eu gostei muito de usar o C, mano. Então vai ser interessante, porque ele dá uma resistência pro grupo todo dos ninjas relâmpago, né? Então vai ser um time bem tanque, bem forte. Eu acho que vai ficar interessante, moleque. Eu acho que vai dar bom, hein? Deixa eu ver o que eu posso levar aqui. Levar a cobrona, Ambo e a Raízes não pode faltar. Eu acho que assim tá bom, mano. Aí o C vai dar uma resistência, o C de segundo movimento. Eu posso usar também a esotérica dele, que limpa status positivo e escudo de quem não for relâmpago. Então meu time tá tranquilão, tá bem protegido nessa. Se vier uns times de pedra, uns times de garra, eu meto a cegueira dele ali, já tiro todos os buffs do maluco. Então vai ficar bem legal, vai ficar bem da hora, mano. Deixa eu preparar um salve pra vocês aqui, né? Vocês sempre pedem salve. Eu deixo abrir o bagulho pra mandar salve. Aproveitar aqui rapidão, moleque. Senão vocês falam, ah, o Lumen não mandou salve no torneio, mano. Vacilo. É nada feio, eu vou mandar assim, mano. Vocês me deram um apoio absurdo no canal, né? Vocês são foda. Ô, vocês viram o... Eu falei merda lá, né, mano? É os ninja da nuvem, né? A Maria Joaquina, o Cirilo. Então, peço desculpas aí. A galera me corrigiu lá nos comentários. Já agradeço aí o pessoal que tá sempre de olho nas minhas merda. Ó, o Diego Oliveira pediu salve. Deixa eu mandar começar a luta aqui. Quem mais pediu salve, mano? Ah, mandou um salve lá pro S168, a sarada que pediu, mano. É nóis. O Tio Denki, o Yotuki, é nóis, feio. André Gamer 88. O Hit, salve, mano. O Hit que me corrigiu, feio. Ele falou que não é da névoa oculta lá, não, mano. É da nuvem. Então, beleza, tá corrigido. Desculpa aí o equívoco. E olha o que ele ia enfrentar, feio. Ah, mano, o maluco tem três ninjinhas, feio. Aí é zoado. Poxa, aí é vacilo, mano. Nosso mano Averneg 20 aqui. Será que ele é inscrito? Se mandar um salve feio aqui, a gente dá vitória pro mano, mano. Se o cara for inscrito, vocês estão ligados que aqui a gente tem bom coração. Aqui a gente entrega os dinjinhos, depois a gente ressuscita essas pragas de novo. Aqui não tem tempo ruim não, feio. Será que ele é inscrito? Será que ele vai mandar um salve no meio? Ou vai mandar um feio pra nós? A gente já detecta quem é inscrito e a gente já ajuda o brother aqui, porque é foda, mano. Lutar com três ninjas zoado. Mas ele tá quietinho, não vai falar nada. Ele não tá feliz porque ele só tem três ninjas, né? Isso é zoado. Então a gente vai, mano. Vai daquele jeito. Tentar levar o mano aqui rapidão, pra gente dar procedimento no nosso torneio. E ele não tá feliz não, moleque. Olha o Darunho, feio. Você acha que o Darunho tá feliz? Olha aqui. Olha o raião. Olha os tigres. Ah, é. O C, ele suga o chakra, né? Ele pega o chakra que usam nele. Então, ele é bem legal, mano. E ele tem uma chance muito alta de começar um combo, né? De fazer a queda lá acontecer. Então, ele é um ninja bem legal, mano. Eu não sei por que não usam ele. Eu acho que é porque o pessoal não entende muito bem a esotérica dele. Ou é Xtreme, moleque. Agora vai dar ruim, hein? Xtreme aí. Do S35. Salve, fei. Tamo junto. Ele vai nos enfrentar agora. Será que ele tá feliz? Acho que não. Vamos ver se vai dar bom nessa comp. Tá certo que ele é um pouco mais fraco, né? Ele tem, tipo, 57k, mano. Aí é zoado. Olha o C como vai. Falei, mano. Ele é muito bom pra startar combo. Ele sempre starta combo nesse bagulho. Olha lá. Salve, fei. É nóis. Salve, fei. Xtreme aí, nosso inscrito, hein. Obrigadão, mano. O Green Joe do S241, mano. Pediu salve. É nóis, fei. O Van Dilson tá sempre lá no canal, dando uma força. Tô sim, mano. Eita, porra, moleque, é rápido, mano. Tô sim, feio. Eu ia digitar o bagulho aqui, ele já chegou metendo um louco ali. Q,
Caralho, o cara é rápido. Você tem o dedo rápido, moleque. Tá puto. O João Vitor é nóis, mano. Itachi San do S56. J Gamer. O Thiago falou salve Fei, salve Fei. Raizinho do S34 falou pra divulgar nós. Você tem canal, Fei? Se tiver canal aí, já passa os contatos aí, mano. O Raizinho lá do S34. Passa os contatinhos pra nós aí. Um salve pra Guild War. Ah, eu lembro dessa guild aqui, mano. Eu já mandei salve pra vocês já. Valeu, mano. Do S35. Tá salvada a galera da War aí. Pessoal zica no bagulho. Começar a terceira luta. Fazer esse bagulho ser rápido. O Matizu. É nóis, mano. Thiago. O Tato Clan S34. Que é o nossos mano lá da Azkaban, né? Salve, mano. Obrigadão pelo carinho aí. Espero que vocês estejam gravando bastante vídeo aí, hein? Eita, agora é aquela compra sujeira, né, mano? Quer ver? O cara tem 70k. O cara forjado na sujeira. Vai dar ruim agora, hein, mano? E aí, Fei? E aí, Zezão? Salve. Olha a cegueira. Já aconteceu a cegueira ali já. E pior que vai ser foda matar esse mano aqui. Porque ele tá putaço, moleque. O que eu vou fazer nesse mano? Uma coisa é certa. Eu não posso usar... Valeu, Zezão. Vocês que são foda, mano. Ah, é. Eu vou poder cegar ele. Nossa, vamos cegar ele só de zoa, mano. Mas aí o viado do preto vai limpar, né? Depois eu cego ele. Ah lá, deixa ele vir, deixa ele vir. Vamos ver o que ele vai fazer. Olha como a sujeira dele é. Ah, o preto é cego e não faz os bagulho, né, mano? Nossa, vamos cegar ele, só de zoom. Tirar esses 7k de escudo dele lá, ele perdeu os escudos tudo. Ai, cara, ele perdeu os escudos, mano. Ah, velho, tirou. Mas já tirei os buffs dele já, tirei os bagulho dele. É mó engraçado, né, mano? Olha lá, fica cegando, ó. O bagulho é mó roleplay. É mó engraçado usar o C. Ele tira os buffs do cara, tipo, se ele tinha algum buff de defesa, algum buffzinho, já era, mano. Já foi pro saco. A gente já deu bastante dano na Mei dele ali. O safado ali tá cego. Eu acho que o negócio é a gente matar essa Mei, hein. O negócio é focar ela, porque ela vai vir bolada, vai vir putaça. Eita porra, olha como ele vai. Você acha que a cobra ali tá feliz. Oh, tá dando bom, hein? E olha que o mano tem uma formação bem chata aqui. Eu não sei como que eu vou matar aquela Sakura. E olha você fazendo combo. Você é muito bom, mano. Acho que ele de primeiro movimento ele deve ser bom também. Não precisa nem usar esotérica, só vai com você. O Zezão querendo lutar com nós. Valeu, mano. Obrigado mesmo aí pelo carinho. Você vê que isso que faz a gente querer gravar vídeo, mano. Não é nada, tipo, não é inscrito, é quantidade de inscrito, quantidade dos bagulho e tal. É o carinho que vocês têm por nós, mano. Agradeço de coração, Fê, agradeço mesmo. Vocês são foda. O bom é que você dá uma curinha também, né? Ele tem o ataque básico, ele tem a cura dele. Quer ver, ó? Ele vai curar o mano da lâmina aqui, ó. Olha lá, ó. Aí sim, hein? Eu não sei se ele tira todo. Olha, ele sempre comba, mano. Sempre comba. O mano tá. É. Vou esperar, ó, quando o preta. O preta não. O preta mesmo. O preta vai ter o escudo dele, eu acho. Não sei se ele já usou pela segunda vez. A gente tem que ir na Sakura agora. Tem que matar essa safada. Eu vou esperar ele se limpar, se curar e tal. Porque vai ser foda matar a Sakura agora, mano. Eu não tenho chama, tá ligado? Eles vão começar a se curar, vão começar a... Nossa, vai dar muito ruim, mano. E esse punho não tá feliz. Eu vou tentar tirar os buffs dele. Aí, ó. Porque o cara não tá feliz, mano. Eu não sei se eu tô tirando o ataque dele, porque vocês estão vendo que ele tá sendo estacado aqui, né? A cada ataque que ele toma. Eu não sei se eu tô conseguindo remover o ataque dele. Ah lá, ele tá ganhando ataque, feio. O cara tá parando aí que ele faz. Oh, o bagulho não vai morrer, mano. A gente vai perder do feio aqui. Se
gente não matar a Sakura, fodeu. Deixa eu ver. Matamos a Sakura, mano. Nossa, deu muito bom. Eu acho... Nossa, feio. Sabe o que eu acho? Eu acho que o C tira, feio. Eu acho... Eu tenho certeza... Nossa, eu tenho certeza. Já era pra esse punho tá muito forte. Eu acho que o C tira o... os stacks que eles estão acumulando durante a luta. Eu acho que ele tira, mano. Porque a Sakura morreu muito fácil. E ela é uma ninja que vai juntando defesa, né? Se eu não me engano. Deixa eu pegar ele. Ah, não, mano. Acho que não tira, não. Ele deu 3k no pulo. Sei lá. Não sei, mas deixa eu ver. Ah, sei lá, mano. Tá dando um cai pouco de dano. Não sei dizer se ele tá com a defesa aumentada, não, mano. Talvez esteja assim. Mas deu bom pra nós. Mas o cara tava na sujeira, hein? Tava pro crime, hein? Valeu aí, Zezão, do S25. Obrigado pela luta, mano. E bagulho quase que deu ruim pra nós, feio. Cara, é bom, hein? MVP Pelote, salve, Rei da Sujeira. É nóis. S21 Kira. O Vicente, salve, Vicente. Salve, Vicente. Ô, Vicente é muito foda, feio. É nóis. Vicente que é o líder. Eu não sei se ele é líder ainda dos bagulho lá, né? Que geralmente tem mudança de líder, guild e tal. Mas o Vicente aí que é o líder da guild dos mano lá da S25, feio. Ele é que manda chuva. Que é o manda-chuva lá. Nossa, bem que podia ter cegado esse Raikage antes, né, mano? Raikage cegado ali antes seria o canal. Mas nosso time tá bem resistente por causa do C. Que vai ser perigoso o nosso mano Vicente aqui, porque ele tem a Sakura do crime ali embaixo. E ele é todo de relâmpago, então não vai rolar tentar cegar ele com o C. Talvez o que eu possa fazer é a Sakura, né? Cegar a Sakura. Ah, é quanto tempo, mano? Tamo junto. Faz tempo mesmo, eu vou enfrentar você direto no Sábios, mano. Você tava... Olha lá, chegamos a Raikage. Ah, moleque doido. Aí sim, hein. O negócio é cegar essa Sakura. O que vocês acham? Eu vou cegar a Sakura, mano. Porque a Sakura cega não vai curar o Raikage, não vai curar ninguém. Aí dá bom pra nós. Eita, você acha que ele tá feliz? Pô, deu muito dano, mano. Eita porra. Eu tenho que matar a Sakura, eu acho... Ela vai me miar demais o meu rolê aqui, se eu não levar ela. Mas meu time tá todo paralisado. O Darui tá dando um dano absurdo, né, mano, na esotérica. Ele não era assim, não. Deve tá bugado essa porra. Ah, ele pegou aí. É da hora o aí, mano. Eu gosto dele. É a marca, ajuda demais. Mas eu acho que o momento não... Eu acho que ele vai ficar melhor com o Sasuke Susanoo, isso eu posso garantir. O AI vai ser mais usado que o Sasuke Susanoo, tipo, lá pra frente. Mas acho que agora ainda... É, o Sasuke eu tenho ele e tal, mas... Eu acho que já ele vai ser defasado, mano. Ó, conseguimos levar o lâmina ali na facada do Darui. A Sakura tá ficando perigosa. O Darui vai ter esotérico, eu acho, agora. Deixa eu ver. Não, Sakura, essa safada. Não se cure. Deixa eu dar uma cegueira aqui. Nesse safado. E vamos no Darui, mano. Tem que matar esse Darui. Esse Darui tá perigoso. E agora eu tô encucado com esse bagulho do C, mano. Deixa eu falar o bagulho pra ele aqui. E quando sair os ninjas da nuvenzinha lá, eu acho que o pessoal vai começar a usar mais o Raikage, entendeu? Então a galera tá meio desanimada com o Raikage agora. Mas eu vejo isso igual aconteceu com o Bi, né? O Bi, a galera, nossa, tirava Bi no baú dos Kage, mano. O pessoal chegava a chorar, postar textão ali no chat mundo, reclamando. Mas agora só dá Bi, mano. É Bi pra tudo quanto é lado. Então é porque a gente não tem todos os ninjas disponíveis, entendeu? Então é difícil mesmo encaixar. Adoro.
alguns ninjas, mas eu acho que ele vai ser muito usado quando vier o bagulho da nuvem lá, mano. Eu acho que aqueles ninjas da nuvem vão vir pra poder trazer o Raikage, trazer altos ninjas legais do relâmpago aí. Não, mate a Sakura antes que ela se cure. Caralho, deu 3k e pouco. Meu Deus, mano, o Kimimaro é um monstro, moleque. O Kimimaro é Deus, é God. Valeu, Vincent, pela luta. Você é foda, mano. Obrigado aí pelo carinho. Ó, o Victor Lucas, é nóis, mano. O Fire do S51, tamo junto. O Dante apareceu lá, né? Nossa, o Dante deve estar muito puto, moleque. Ai, caralho, o Dante é foda. A gente ganhou dele na cagada, né, mano? Ó, salve pro S67 Fei. É salve 67 Fei, eu tô Nick ou é Fei, tipo eu Fei? Não sei, mano. Tá salvado o S67 aí. O Ashura 120 e a guild No Pain. É nóis, mano. O Tobi S107, tamo junto. Obrigado aí. É nóis. Deixa eu ver quem mais aqui. Pedindo salve. O Boruto do S207, tamo junto. Everton Jonathan, é nóis. Clemilda tá sempre aí, brigadão. Ítalo Vieira. Quem mais? Deixa eu ver se tem mais algum mano aqui querendo um salve, pra gente esquecer dos mano. O Hitsugai Atoshiro, tamo junto, mano. Jonathan Santos. Só o pessoal zica aí, tá demorando pra achar, moleque. Um minuto já. Vamos cortar aí, quando achar uma luta eu volto. Ó, achamos uma luta aqui. Vamos ver quem que vai ser o mano que vai nos enfrentar. Izumi, do S37. É, mano, forte, com comp de cura também. Vai ser zoado, mano. Ó, o Hyang, do S203. Pediu salve, mano. E pra guild Brotherhood. É nóis. Valeu aí, obrigado pelo carinho aí, pelo comentário. Vamos ver se vai dar bom contra um mano de cura aqui. Eu sei que o Seiya vai ficar toda hora combando nessa Sakura, então vou deixar ela cega eternamente. Então isso é bem legal, você vê que o Seiya é absurdo, moleque. Esse Seiya aqui, acho que tem como usar ele, hein. Acho que a galera não usa mais pelo preconceito com a esotérica dele, não dá dano e tal. Mas ele fica cegando os caras, fica ativando o combo direto, então acho que dá bom sim, mano. Tem que olhar pra ele com outros olhos. Deixa eu ver o que a gente faz aqui. O mano tem mobilidade. Vamos esperar ele atacar, mano. Vamos ver. Ah lá, ele vai jogar a esotérica dele. Vamos ver onde que ele vai. Ele foi no nosso C, né, mano? Aí é zoado, filho. Não vai no C não, mano. Porque eu queria usar meu C, né? Vamos com o Darui primeiro. Depois eu vou de lâmina nele. Vamos ver se vai conseguir levar a Sakura. Eu acho que não. A Sakura é meio imortal. Olha como ela vai. Caralho, ela já levou a cura a vida toda. Eu acho que ela não tá feliz não, hein. Vai ser difícil essa luta aqui, porque o cara tem muita cura. Talvez... se eu conseguir levar a Sakura, eu consiga começar a dar dano nele, porque o meu time tá totalmente na frente dela. E ele não para de se curar, mano. O cara tá tipo usando todas as curas possíveis ali. Ó, você vai liberar agora, então eu já vou usar a cegueira dele. E a gente já começa a sapecar ele já, mano. Ele já tá sem os buffs, as paranauê todas. Tentar levar essa Sakura no ataque básico aqui nesse turno, não sei se vou conseguir. Pior que eu acho que não vai não, vai faltar dano. Mas é bom que ele tá todo cego. Então ele não vai conseguir se curar no básico, ele já gastou todas as esotéricas de cura dele. Então acho que tá bom, mano. Tá bom ainda. Tamo no jogo. Caralho, olha o dano, moleque. Naruto Senin destrói, né, mano? Um time de relâmpago. E tem que levar a Sakura. Se a Sakura não morrer, fodeu, mano. Se ela não morrer, vai dar muito ruim pra nós. Olha, ela não vai morrer. Ela tá se curando, ó. Caralho, mano. Vai dar ruim, velho. Eita, ele desistiu do rolê. Nossa, ele ia ganhar, mano. Ele desistiu, sei lá, porque eu ia ter o Lâmina de novo. Sei lá. Não sei, mano, porque ele desistiu. Tava dando bom pra ele. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu acho que o nosso mano tomou DC lá. Então, DC, né, mano? Nossa, DC. Nossa, que tosca piada, né, mano? Então, agradeço pra quem assistiu. Deixa um like se gostou. E se inscreve no canal se não for inscrito ainda, beleza? Obrigadão por tudo. E até o próximo vídeo, mano. Valeu.